Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de avaliação aqui no canal. Hoje avaliação de cidade, aqui com esse Peugeot 308 na versão 2.0 automática, esse que já é o facelift com 6 marchas, tá? Então aqui a gente já tava falando da última versão que o carro teve. Bom, o que chama mais atenção desse carro, né, para quem tá buscando um carro desse para comprar, sem sombra de dúvidas, é seu custo-benefício. Um 308 desse hoje aqui no estado de São Paulo, você encontra aí por volta de 50 a 60 mil, tá? Vai depender da qualidade que o carro tá, né? Histórico, tudo. Mas é mais ou menos nessa faixa aí que você vai encontrar. É um carro extremamente completo, tá? Principalmente nessa versão que a gente tá falando de um carro com fotocrômico, central multimídia, né? No facelift já teve central multimídia. Um acabamento muito bom, né? Para quem ainda não viu o vídeo de detalhes, o acabamento é muito bom. Vou focar em detalhes mais nesse vídeo. Temos um carro aqui com um motor bom, tá? O 2.0 da PSA, né? Na época era PSA só. É um motor realmente muito interessante, porém entrega a idade. É um daqueles motores que parece que ele tem mais cavalo na ficha técnica do que na prática de fato. Lembrando que é um motor super torcudo, se não me engano são 22 kg de torque. Aqui ele sempre sofreu, né? A gente que teve 307, que eu falo bastante dele aqui no canal, ele sofria muito no câmbio L4. Então a Peugeot foi lá e colocou esse 6 marchas aí sim. É um câmbio muito melhor, não tenha dúvidas disso. Não tem mais aquela pulada da primeira para a segunda típica, né, desse carro. Porém, ainda assim, é um conjunto pesado. O que, que eu quero dizer com pesado? É um carro que, na ficha técnica, parece que animaria um pouco mais do que na prática anima. Não estou falando que é um carro extremamente manco, longe disso. Porém, é um carro que sim, tem uma performance assim, só ok, tá? Ele não vai empolgar como a gente imaginaria que um carro desse empolgaria. Muito por peso, né? A Peugeot nessa linha 307, 308, ela faz carros muito pesados. Então, infelizmente, ele acaba não sendo um carro com aquela relação peso-potência legal. O câmbio 6 marchas faz o trabalho legal, é melhor escalonado, né? Para a cidade ele vai ter um pouco mais de espaço, né, entre uma marcha e outra para trabalhar. E isso é muito legal. Mas não é um carro muito econômico, né? Até, deixa eu zerar o computadorzinho de bordo aqui para ver quanto que a gente vai fazer nesse percurso. Não é um carro extremamente econômico, difícil ser econômico. Na rodovia, em rodovias boas, piloto automático, velocidade baixa, ele vai entregar um consumo ok. Fora dessa situação, mas ok, aí ele já sofre um pouquinho. Na cidade, mesmo com 6 marchas, mesmo, como eu falei, bem escalonado tudo, é um carro que demanda ali um pouco mais de pé em subidas, né? Ele vai engatar uma marcha melhor, mas ainda assim vai continuar gastando. Então tudo isso joga contra a questão de consumo urbano. Outra característica, né, desse carro aqui é a questão da direção hidráulica. Para quem está acostumado com os Peugeots mais novos, quando pega esse carro estranha um pouquinho, porque realmente é um conjunto bem pesadinho. Então é um carro aí para pessoas ou que já estão acostumadas ou que sim estão buscando configurações ali para a cidade mais leves. Aqui, infelizmente, não é o que esse carro tem para entregar, tá? É realmente um conjunto mais pesado, como eu falei. Dá para fazer o teste de um dedo? Dá, mas é bem mais pesado que os outros carros. Então é um conjunto que, eu diria assim, urbanamente não é o que a gente espera, principalmente para carros mais atuais. Talvez pelo ano de lançamento desse facelift, a Peugeot poderia ter investido num conjunto elétrico, mas não é o que eles fizeram. Então é um conjunto pesadinho, isso vai, como eu falo, na cidade é tão, né, eu sempre elogio carros com direção leve, então aqui infelizmente eu vou ter que dar um ponto negativo. Mas lembrando, é uma direção hidráulica, né, continua sendo um pouco mais fácil do que se não tivesse, mas inegável que você vai sentir um pouquinho mais o peso aqui. Outra coisa que a gente percebe, lembrando que esse é um carro com mais de 100 mil quilômetros, tá, a gente tá indo para 101.477, e então a gente já começa a reparar coisas de um carro mais usado. O que, que eu reparei nesse carro? Eu achei que ele não é tão silencioso, ele não consegue isolar tão bem o barulho do próprio motor em relação aqui à cabine. É um carro que, eu falo isso, né, questão de tempo, por conta de, às vezes, realmente vai desgastando, né, vai ficando frouxo um espaço ali mais, e aí começa a passar um pouco mais de som para a parte de dentro.
Mas nem se compara a um compacto, tá? Se for comprar um compacto e um carro desse, esse carro aqui vai estar um pouco mais silencioso. Se pegar um carro de época com a mesma quilometragem. Agora, se for comparar de fato com carros mais novos, eu acredito que sim. Ainda falta um pouquinho nesse sentido de isolamento acústico, que eu achei que esse carro poderia ser um pouquinho melhor. O que você vai gostar bastante desse carro é a questão de espaço. Vocês estão vendo aqui que tranquilidade que eu tô. Eu tô num carro super espaçoso. Carro realmente que te abraça, um banco confortável, não é aquele banco concha ruim, né, que aperta quem é grandão que nem eu. Banco confortável. O rodar dele, todo mundo sabe que a Peugeot, infelizmente, sempre trabalhou suspensões mais duras. Eu sempre falei aqui no canal que o 2008, eu acho que é o único Peugeot que eles acertaram a questão de suspensão para o Brasil. Então aqui sim é o conjunto mais duro. Eu ainda acho que o 408 é mais duro que ele, mas esse é um conjunto que, em cidades boas, né, com asfalto legal, tudo, você vai adorar o carro, porque realmente é um carrão. Só que nessa parte aqui, ó, de imperfeições, você já começa a sentir, né? Você sente que o carro realmente é muito mais duro do que poderia ser, né? Porque, querendo ou não, é um carro que vai rodar no Brasil, então a Peugeot realmente poderia ter feito um trabalho que ela fez no C4. C4 Loud é muito confortável para usar no dia a dia. E aqui, infelizmente, a gente se incomoda um pouco com essa suspensão mais dura. É uma tocada mais esportiva? Podemos dizer que sim, né? A Peugeot sempre buscou essa configuração mais esportiva, mais rígida, e aí vai questão de gosto. Mas para quem usa no dia a dia, não tá buscando isso daí, eu vou te falar, eu não recomendaria, tá? Eu não recomendaria o 308, porque ele realmente é muito mais duro do que a maioria dos concorrentes, mas dessa época mesmo, né? Os carros, não que eram todos muito confortáveis nesse sentido, os médios continuam sendo um pouquinho mais rígidos, mas esse daqui eu acho que é extremo. Então dá a impressão que vai... Dá impressão não, né? De fato incomoda em algumas situações. Aí vai, né, você já chegou no meio do vídeo e vai falar: pô, mas Fernando, só tá falando mal desse carro, ele é tão ruim assim. Não, pessoal, não é ruim. É que eu realmente gosto de focar nos pontos negativos, porque são as coisas que podem te incomodar na compra. Se as coisas que eu te falar aqui não te incomodarem, pronto, você tá comprando um carro, mais uma vez, extremamente completo. Custo-benefício, na faixa de preço desse carro, você vai encontrar praticamente HB20, Onix, a maioria dos carros vão ser dessa faixa. Aqui a gente está falando de um carro médio, com espaço interno muito melhor, acabamento muito melhor. Questão do motor 2.0, como eu falei para vocês, anda bem ok, tá? Vai dar de lavada aí na maioria dos carros. Então, o câmbio de 6 marchas, né, aqui, lembrando que é um dos diferenciais, que realmente não esqueça de deixar esse carro com câmbio de 6 marchas. Não pegue o AT4, que você vai se arrepender também. Aqui o conjunto fica bem melhor. Aqui nesse mini percurso que a gente fez, ó, tá fazendo 10 por litro, lembrando que ele aqui tá na gasolina, tá? Mas não fique acreditando que ele vá fazer isso direto, não. Vai muito de situação para situação, até no final do vídeo a gente vai ver aí quanto fez. Mas eu acho que não vai sair muito disso daqui, não. Agora, uma coisa que eu sou apaixonado nesse carro é essa cluster branca aqui. Eu amo cluster com fundo branco. Essa daqui, depois no vídeo de detalhes, eu vou mostrar pra vocês. Ela tem uns detalhes muito bonitos, um grafismo legal, um fundo. Tem todo um detalhezinho ali. A amplitude, a distância que eu tô do vidro, a distância que eu tô da testa aqui do carro é muito boa. Eu consigo aproveitar o teto solar, outra coisa que eu sempre falo, nesses teto panorâmico. Alguns carros começam muito aqui atrás e esse carro não. Então o motorista tem toda uma visão realmente de cima, sem, né, no meu caso, que eu fico o banco bem para trás, tem, você vê, ó, tem mimos para todo mundo, tem tudo. É um carro realmente muito completo, lembrando que esse carro é muito seguro. Temos airbag para todo mundo no banco de cortina, os frontais, né, padrão. Aqui no facelift ele acabou perdendo aquele computadorzinho laranjinha, né, que tinha aqui em cima, né, aí só tem um laranjinha aqui. O laranjinho poderia ter feito branco já, né, na geração, mas eles não quiseram, não, deixaram assim. Outra reclamação que o pessoal faz muito é a questão dos comandos satélites. E eu sempre falo, eu não tenho problema, porque um dos carros favoritos que eu tive foi o 307, e ele era assim. Então, para mim, é muito natural. Eu realmente não preciso olhar, minha mão vem automaticamente aqui, eu sei que cada botão já faz. Quem vai pegar o carro pela primeira vez vai estranhar, porque não tem como enxergar aqui, né, batendo o olho assim, porque o volante ele tampa. Mas depois que se acostuma, meu amigo, é muito mais prático. Eu digo até mais prático que os botões no volante, porque realmente aqui no tato eu nunca consegui decorar de carro nenhum. Agora aqui atrás eu já sei que todos os carros franceses vão estar no mesmo lugar os botões, e são práticos. Lembrando que
que esse carro tem piloto automático, tem limitador de velocidade, tem os comandos de áudio aqui do lado direito, então bem completinho nesse sentido. Tem sensor de chuva aqui também, é bem legal, né, para o dia a dia aí, para quem gosta de tecnologia, esse carro tem também. Ó, vocês estão ouvindo, né? E para finalizar esse vídeo, eu queria falar de acabamento, acabamento que faz barulho de bater. Sim, é um carro bem rodado. Eu sempre falo aqui e eu comentei no Commander, carros mais duros, carros mais rígidos, ele cobra muito mais na questão do acabamento em trava, né? Então ele vai bater mais seco, todo buraco que ele passar ele vai transmitir tudo isso para a carroceria toda, e é quase impossível um carro duro a longo prazo não ter barulho de acabamento. Ainda assim, esse carro tem pouco, tá? Se for a gente for ver, não é tão exagerado não. Colunas não tem barulho, painel não tem barulho, aqui na parte de cima, né, nada de barulho, teto não tem barulho. O que eu sinto mais barulho são das portas, tá? A porta aqui sofre um pouco na hora que você passa nas coisas, e por ser hatchback, padrão, lá atrás, porta-mala, tampão, faz barulho também. Então, mas isso daqui, se pegar zero, é capaz de estar fazendo barulho já. Então, são as coisas que mais me incomodam nesse sentido de barulho, é isso daí. A gente fez um teste, a gente estava fazendo uma viagem, a gente andou numa rua de paralelepípedo bem longa e deu para ver realmente quanto o carro sofre para tentar contornar, né? Porque a gente tem um pneu aqui que é relativamente fino, né? Ele não tem jogo, não tem trabalho, então a suspensão é rígida. O pneu não tem como tentar, né, equalizar isso daí, então... Tudo, nos 100 mil quilômetros que ele rodou, foi transmitido para toda a carroceria do carro. Então, mais uma vez, para a quilometragem que esse carro tá, tem que tirar o chapéu, que ele não tem tanto mais barulho do que ele tem aqui. Porque realmente não tem como um carro desse segurar a barulheira de 100 mil quilômetros numa suspensão aí tão durinha. Então, para finalizar esse vídeo na cidade, eu recomendaria ele para quem usa sempre na cidade. Eu recomendo, tá? Tem carros mais práticos? Tem. Principalmente pela direção, acho que a direção que pode mais incomodar as pessoas na compra de um carro desse daqui. Tecnologias, né, que a gente já tem meio que comum e esse carro ainda não tem, é a câmera de ré. Então na hora de manobrar a gente sente um pouquinho de falta da câmera de ré. Acredito que não seja impossível, ou troca central multimídia, né, e com uma que tem câmera de ré, eu não sei se essa daqui teria como colocar. Mas é um dos itens assim que fala, ah, não tem tudo? Não tem. Infelizmente a câmera de ré ele não tem. Então, no dia a dia, né, eu falo, ó, a câmera de ré é por conta de manobra, você vai estacionar, você quer fazer uma coisa ali, você vai ter sensor, mas não vai ter câmera de ré. Se eu não me engano, esse não tem sensor dianteiro também, então balizas, essas coisas, né, que é uma coisa que muita gente aí usa na cidade, pode sofrer um pouquinho. Mas acho que é isso, pessoal. Então, não interprete que meu vídeo é criticando o carro gratuitamente. Mais uma vez, apontei os defeitos, você escolhe aí se eles te incomodam ou não. Eu teria esse carro? Super teria. Eu acho esse carro lindo, apaixonante. Me lembro o 307, que foi um dos meus carros favoritos. Então, assim, não tem como falar que eu não teria esse carro. Me incomodaria com alguns pontos do que eu falei? Sim, principalmente pela suspensão. Eu realmente achei ela exageradamente dura para o meu uso, tá? Como vocês sabem, eu uso muito em estrada de terra, gosto de passeios rurais. E esse carro aqui, infelizmente, para esse tipo de uso, não dá. O 307, ele era rígido, era duro, mas como ele era um aro menor, né? Era 16, ele não era tão, assim, duro nesse sentido, porque tinha um pouquinho de pneu ali para trabalhar. Ah, então você baixava um pouco a pressão, conseguia aí usar o carro na terra, não confortavelmente, mas bem mais tranquilo do que esse carro. Então, o perfil que imagina esse carro é realmente um jovem, como é o proprietário desse carro, né, amigo meu. É um rapaz mais jovem, né, casal no máximo ali, apesar de que obviamente você conseguiu usar esse carro para família, mas eu imagino muito o perfil do meu amigo. Então, um pessoal novo, um cara que gosta de uma tocada um pouquinho mais rígida, né, aqui esse carro ele faz curvas bem, é um carro gostoso, né, tem um feeling legal aí de suspensão, faz... É basicamente isso, né? Curvas bem, é um carro que realmente você pode forçar um pouquinho mais, que ele segura, não é um carro que passa medo. Uma curiosidade, né? Até que o dono do carro também falou, e realmente é uma característica a partir do 307, é que é um hatch médio meio minivan. Então você dirige mesmo no banco mais baixo, você fica numa altura mais elevada. Então você não sente aquela coisa tipo, ah, vou entrar no carro, tô me jogando no chão. Aqui não. Aqui você, mesmo com o banco baixinho, você vai ter uma altura de dirigir mais elevada. Então é um carro que talvez, para quem busque muita esportividade, o banco não ser tão perto do chão, pode não passar tanta sensação assim. Mas
independente disso, é um carro realmente que dá esse ar jovial, né? Então, uma direção mais pesadinha direta, uma suspensão legal. Se precisar de marcha e aceleração, ele vai ter, ó. É um carro tranquilo nesse sentido. Então, legal. Eu acho que para esse perfil de comprador é legal. Agora, quem realmente gosta de conforto no sentido de suspensão, como você fiquei bem claro nesse vídeo, eu não recomendaria. De resto, mais uma vez, teria, adorei o carro. Ia sofrer um pouquinho de suspensão? Iria. Mas como eu falei, desistiria de passeios rurais, porque aqui realmente não ia rolar. Belezinha? E é isso, pessoal. Então, fica aí para vocês essa minha avaliação urbana. Para quem está assistindo o vídeo completo aí, agora a gente vai para a rodovia. Mas aqui, nesse daqui, a gente encerra e fica para o próximo. Lembrando que tem um vídeo só de detalhes, tá? Eu vou mostrar o carro aqui para vocês em detalhes bem bonitinhos. Belezinha? Um forte abraço para vocês. Não esquece de deixar o like e até o próximo vídeo.